Aí com isso, ó, vou ligar pra vocês. Ó, desligou, mas ele liga aqui em cima. Pessoal, não. Olha, aqui é mesmo. É uma coisa computador. É porque minha mãe comprou assim normal, né? E aqui é barato, ó. É barato. Eita. Ó, é baratinho. Se vocês querem comprar, aí é barato. E vem esses três. Ó, vem esses três. Aí esses é pra que esses? É pra ficar forte. Ficar muito forte esse. E esse. Também pra ficar muito forte. Então, esse e esse é pra ficar muito forte. E esse é pra ficar forte. E quando bota na tomada é que se liga forte. Assim. Eu tô fazendo muito barulho. E aqui é bem baratinho. Se quiser comprar, opa, é bem barato. Dá tchau agora. Dá tchau agora. E se vocês... Eu vou falar mais coisas bem rápido. E se vocês se vocês comprar uma dessa, se tiver uma menininha, pode comprar pequenininha. Assim, depois os pés dela vai crescendo igual a mim, tá? Porque eu ando e eu não a bebê. Mas sabe como o Daniel chamou o irmão dele Alho? Olho. Vai dar tchau pro pessoal. E Pra vovó. pessoal, é óleo. Então, pessoal, se vocês clicou, faz o seu like, é só aqui, ó. Aperta, mãe, bota no